Alexios, por favor, se esses tolos quebrarem a trégua... Ladrão! Olha quem fala! O cão trapaceiro! Se não pararem, vou matar os dois para preservar a trégua. Se alguém puder me dizer o que está acontecendo... Esse cão desonrado roubou de mim! Você está dizendo que eu sou ladrão? Ladrão é você! Chega! Eu faço as perguntas. Parece improvável que um roubaria o outro ao mesmo tempo. Você precisa descobrir quem roubou suas dracmas. Não acredito que eles fariam isso um com o outro. Seja qual for o problema, eles sempre respeitaram a trégua olímpica. Vou descobrir o que aconteceu e proteger a trégua. Se provar que foi Makar, recompensarei você. Assim como eu, se me trouxer evidências dos atos de Lelex. E se não for nenhum dos dois? Então ambos recompensam você. Muito bem. Concordo. Nada, não, nada. Mas bem menos que alguma coisa. Então, viu alguma coisa? Bom, só se você contar as tochas. Mas chegaram sem eu ver. Devem ter sido pelo menos 30. Tochas chegaram sem você ver? Se tinham 30, por que o chão não está todo pisoteado? Sandálias de camurça, muito macias. Não deixam marcas. Enfim, é difícil dizer quantos... Fiquei inconsciente. Me conte a verdade, ou eu vou tirar a força. Foi você quem roubou? Não, por favor. Olhe, não fui eu. Eu dormi. Não vi nada a não ser as tochas. E você não investigou? Eu não queria deixar o meu posto. Mas já tinham roubado você. Se eu tivesse saído do meu posto, seria acusado de abandono de função. Então vou deixar você voltar ao trabalho. Essas criptas foram abertas. Não há sinal de entrada forçada. Um bilhete. Leve tudo o que pode carregar e me encontre nas ruínas onde consumamos nosso amor pela primeira vez. Logo estaremos livres. Ouvi boatos sobre as ruínas fora da cidade. E pelo que o guarda disse, as tochas estavam indo para lá. Encontrei o ladrão. Ela. Então, ladrões, finalmente pego vocês. Não somos ladrões. Ainda assim, estão com bens roubados. Você não entende. Isso é nosso por direito. É a nossa herança. Quem são vocês, exatamente? Estes são minha filha e meu filho. Pater! É assim que me retribui por ter criado você, fugindo como uma mulher saída das entranhas inimigas. Por que não deixam de lado a Rusga, como seus filhos fizeram?
Você é um Mistyus. Faça seu trabalho e mate os ladrões. Pagarei uma grande soma. Pater, não! Concordo. Igualarei o preço de Makkar por isso. Faça o que foi contratado para fazer. Vocês matariam seus próprios filho e filha? Temos outros filhos. Agora, você é Mistyus ou não? Eu não matarei inocentes. As suas famílias teriam uma melhor chance no futuro sem vocês dois. Não queria que chegasse a isso, mas agora podemos forjar um novo futuro para nossas famílias. Um construído com amor. Desejo sorte com isso. Você não aguenta muito mais. Por que você não desiste logo? Ah! Aceita sua... Ah! Você vai perder sua vida aqui. Você não aguenta.
Chega! Você desonrou a si mesma e aos jogos. Por favor, me deixe explicar. Sem desculpas, você sabe o preço para a sua transgressão. Que crime essa mulher cometeu? Exatamente isso. Seu crime é que ela é uma mulher. Para mim é novidade isso ser um crime. Não devia prender a si mesma primeiro, então? Sou a sacerdotisa de Deméter. Presido os jogos. Ela é uma mulher casada que tentou assistir aos jogos. Disfarçada de homem ainda. Ela não merece ser punida dessa forma. Isso não é nada. A morte é a punição. Ela deverá ser arremessada da montanha. Me ajude. Prove que eu tenho o direito de ver meu filho competir. Você não tem direito algum. Violou uma tradição sagrada. E por isso será punida. Suas leis estão erradas. E eu vou provar. Já que fala tanto em sua defesa, vou dar uma chance a você. Me apresente evidências da linhagem nobre de Calipateira. Ou ela morrerá como julgada, para acalmar os deuses. Tenho que encontrar o filho de Calipateira. Ele vai poder me ajudar a provar a inocência de sua mãe. Conhece a Calipateira? Não a conheço bem. Mas ela adora seu filho e está sempre fazendo oferendas. Oferendas? Para seu marido. Ela é uma mulher devota. Há muito tempo que ele cruzou o Estige e ela sente muito sua falta. Mas a hora chega para todos. Agradeço. Você foi de grande ajuda. Conhece Calipateira? A vi, sim. Sempre pelas barracas dos atletas. Uma vergonha, se é que você me entende. Não sei se entendo. Todos aqueles corpos jovens, besuntados e musculosos. Dá arrepios. Músculos pra todo lado. Eca, nojento. E ela, uma mulher casada. Não há mal algum em olhar um homem atraente? Hã? Sim, sim, vocês jovens, sempre pensando com o que está entre as pernas. E ela, definitivamente, estava. Havia encontrar um homem regularmente naquele banco. Havia encontrar um homem? Agradeço. O poema de Diágoras de Rodes, dedicado ao próprio Píndaro. Para cá. Sempre tenha orgulho, pequena. Seu pai é o maior dentre os campeões do Pancrácio. Estou procurando o filho de Calipateira. Conhece ele? Espero que sim. Sou eu. Sua mãe me disse que vai competir nas Olimpíadas. Assim como meu avô, o grande Diágoras. É bom saber disso, mas preciso de mais. A sacerdotisa de Deméter acusou sua mater de sacrilégio. Ela está bem? O que aconteceu? Ela está bem por enquanto. Ela entrou no estádio para ver você e eu preciso provar que ela tinha esse direito. Se alguém tem, é minha mater. Seus irmãos foram campeões e eu também sou. Ninguém honra as Olimpíadas como ela.
Obrigado. Espere aí. Eu vou provar que sua mãe estava no seu direito em assistir aos jogos. O que é isso? Sempre esperei por você. Calipateira tem um admirador. A sacerdotisa tinha pressa para executar sua sentença sobre Calipateira. Vou encontrar esse admirador. Ei, você, Mistius! Gostaria de saber seu futuro? Obrigado. Eu gostaria de saber o que as Moiras planejaram para mim. Claro que sim! Sim, gostaria! Todos querem saber seu futuro contado pelo Grande Ouzul. Então, como é? Vejo coisas grandiosas. Como o quê? Você sabe das coisas. E será um dia ensolarado amanhã. Obrigado, obrigado! Diga a seus amigos! O que tem as Olimpíadas? Todo mundo está querendo ganhar umas dracmas. Malaca! Minhas dracmas! Ei! Pare! Ladra! Ei! Ladra! Parece a Phoebe. E é ágil como uma ladra. Preciso encontrá-la. O santuário de Olímpia, onde os maiores atletas competem por fama e glória. Ei! Volte aqui! Ladra! Uma ladra de rua, igual a Phoebe. Foi uma boa perseguição, mas eu te peguei. Passa pra cá! Passar o quê? Minhas dracmas. Devolve! Toma, por favor! Não me machuque! Me mandaram roubar! Eu não queria! Mesmo! Quieta! Não vou te machucar. Eu prometo. Mas o capitão vai! Parece que preciso ter uma conversinha com esse capitão. Não fale, Bata! Ela até roubou o colar da minha mater de mim. Diz que devolve se roubar pra ele. Era tudo que me restava dela. Vou te ajudar a pegar o colar. Por que se importa? Você me lembra alguém. Alguém muito especial. Deixar-me verem aqui. Se forem pegos, terá que treinar outros. Quer que eu dê comida para eles? Deveria apanhar mais, para servir de exemplo para esses moleques. Por favor, não! Eu só queria ajudar. É vantajoso mantê-los saudáveis e... Não preciso de escória da rua me dizendo que é vantajoso para mim. Você acha que isso é um jogo? Você devia me trazer dracmas. Não desculpas. Hmm?
isso. Pegue sua arma! Que merda! Alguém ajuda! Está queimando! Já! Vou te massacrar! Você, pequena, é fora da hora, eu falei, eu vou matar você como um inseto! Yeah!
Esse deve ser o colar da Maia. O Malaka estava usando. Vou devolver para a Maia. Tenho algo para você. Obrigada, obrigada, obrigada! O que aconteceu com o Alopex? Sabe? O cara que distraiu você enquanto eu roubei a bolsa. Poupei ele. Ele prometeu ajudar você e os outros. Bom, sempre gostei dele. Costumava dividir a comida dele conosco e nos defender quando o ateniense se zangava. Você vai ficar bem. Cuide-se. Obrigada por nos salvar do ateniense. Agora podemos ficar com tudo que roubamos. Ah, que bom ver sua pessoa. Sua beleza traz luz para a escuridão que tem tomado conta da minha vida. Também fico feliz em vê-lo, Phidias. Agora, isso é importante. Ninguém te viu vindo aqui, certo? Não. Por quê? Tem certeza que ninguém te seguiu? Ótimo, ótimo. Mas eles estão aí fora, vigiando, esperando. Está seguro aqui. Ah, minha lindeza inocente. Se ao menos os deuses me dessem tempo para imortalizar você no bronze. Você terá tempo. O novelo da minha vida está se desenrolando. Preciso da sua ajuda para impedir. Por que você acha que está em perigo agora? Esses dias eu recebi uma cítala e um bilhete. Alguém te deu um pedaço de madeira e uma carta. Só podia estar assustado mesmo. Ah, mas é bem mais do que isso. Então, aonde tenho que ir? O templo de Zeus, é claro. Fica aqui em Olímpia. A pista da cítala deve estar por perto da estátua. Certo. Se isso vai te tranquilizar, eu ajudo. Obrigado. Agora vá e procure pela estátua de Zeus no templo para encontrar a mensagem. Quando eu tiver a pista, posso decifrá-la com a cítala. Relaxe, eu vou voltar o mais cedo possível. Deve ser isso que o Phidias estava querendo. Phidias é paranoico, mas talvez ele não esteja alucinando. Escultura incrível.
Muito melhor que a estátua em Cefalônia. Tenho que voltar ao Fidias para que ele decifre a mensagem. Então, qual era a mensagem? Ela tinha a informação que você estava procurando? Podemos dizer que sim. A mensagem que você me deu, eu enrolei ela na vara. Você enrolou ela na sua vara? Sim, na cítala. É engenhoso, a mensagem certa no bastão certo. Enrolando o pano nele, as letras devem se alinhar, revelando a mensagem para você. Sim, muito interessante. Mas o que ela diz? São direções. Bom, não faça mais suspense. O que ela diz? É uma lista de estátuas e... tem algo mais, mas me parece incompleta. Você acha que a mensagem completa será revelada se visitarmos todas essas estátuas? É o que eu diria. Alguém se deu muito trabalho para garantir a guarda desse segredo. Talvez seja revelada a identidade daqueles que querem se livrar de mim. Vai me ajudar? Diga o que tenho que fazer. São 3 os locais listados. Em cada região foi colocada uma estátua de algum renome. Então dá para supor que em cada estátua dessas acharemos uma pista. Sim, vai ser uma jornada e tanto. As estátuas ficam bem distantes. Uma fica próxima de Citera e as outras estão em Tassos e Samos. É melhor eu ir andando. Isso vai levar algum tempo. É mesmo, mas estou animado para ver o que vamos descobrir. Eu também. Fique bem, Fidias. Você também. E volte até mim assim que tiver todas as pistas. Pode relaxar. Vou sim. O pior poder do universo.